nós, como governantes, temos que olhar para os milhões de gaúchos. São 11 milhões e 300 mil gaúchos como um todo, que mesmo apoiassem essa situação, mas diante da decisão do governo federal de dar atenção a todos esses setores, nós achamos conveniente agora também de ver que o trabalho conjunto de todas as forças do governo estadual, das organizações municipais, das organizações federais, todos trabalhando integradamente com a coordenação do vice-governador Cairoli, deu a oportunidade de chegarmos a este nível de um pouco de tranquilidade. Agora vamos vencendo as dificuldades no dia a dia, com serenidade, com todo mundo, sem aventura nenhuma. Aventura não ajuda a solucionar problemas e dificuldades.